Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Tudo tranquilo? Bem, hoje estamos fazendo uma viagem. Nós vamos até Cananéia. Estamos aqui em Salto e na SP-079. Para quem conhece essa rodovia, isso aqui estava muito esburacado, estava muito ruim. Estamos com um amigo Iô. Essa rodovia aqui vai desembocar lá na Regis e a gente vai passar pela famosa Cabeça da Anta. O Iô diz que é mais bonito do que a Serra da Macaca. Vamos conferir. Aí, ó, caiu do carro, gente. A educação do povo aí. Dá vontade de pegar e falar pro cara, ó, caiu do seu carro. Mas vamos lá. Passeio, né? Sem estresse. O passeio hoje vai dar aproximadamente 600 quilômetros. Eu esqueci, gente, de zerar aqui o trip. Ela veio fazendo 34, porém a gente veio um pouquinho acelerado. 110, 115. Mas a gente vai na manha do gato agora. Essa região que o Iô vai fazer chama-se Vale Encantado. Eu não conheço. Nós vamos andar num trecho de praia. Ele falou que nós vamos atravessar de ponta a ponta, né? E vamos lá. Aproveitando, hoje é um passeio só de meninos, a patroa não veio. A minha senhora, como diz o Oscar, hoje ela me deu o alvará aqui para dar aquela motocada. Hoje é 600 quilômetros, como eu falei, é um pouquinho puxado. Mas bora lá, vamos que vamos. Um inscrito pediu para mim colocar a câmera aqui para filmar o painel, vamos ver se fica legal. Vocês deixem aí nos comentários. Você quase me matou aquele dia. É? A gente veio da Serra da Macaca. Não, a gente veio da Caverna do Diabo. Foi, tava eu, você e o Marcos. Gente, eu passei com o Iô aqui, como eu comentei, ele quase me matou aqui. Aquele dia eu achei que a scooter ia ficar aí, cara. Os pedaços. Não foi com a CSH, você não tinha, você tava com a SH, né? É, com a SH. Falou. Bom dia, senhores. Valeu, valeu. E tá frio. Aproveitando aí o gancho do frio, ó, a estrada tá, meu, tá linda, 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 linda. Então é a famosa Serra da Cabeça da Anta. Bom dia. O pessoal me pergunta sobre a bolha. Ó, tá ajudando muito, hein? Isso gera muita controvérsia. A bolha ajuda, não ajuda. A bolha gasta mais, não gasta mais. Na minha opinião, tá? Ela ajuda sim, né? Ela tira aquele vento, aquele efeito paraquedas, né? E, gente, eu nunca percebi aumento de consumo, não. Tá? Tá muito frio aqui, gente. Vocês não têm noção. E ela tá, assim, do peito, ela tira muito. O Iô tá com uma bolha maior. Eu vou tentar andar com a scooter dele depois. A dele é uma bolha da Acrisul. Essa minha bolha, eu acho que ela tem 53 ou 56 de altura. Eu vou deixar aqui e depois eu deixo a dele ali, mas... ajuda muito. Pra quem tem bolha, deixa aí nos comentários, vocês acham que ajuda? Vocês já acham que economiza combustível? O Emerson fez uma viagem, ele foi para a cidade dele, 900, 950 quilômetros,
e falou: Bernardo, a bolha ajudou demais, cara. Bem, aqui é um ponto muito bacana. Colei um adesivo meu aqui há muito tempo, quando eu comecei a fazer vídeo. Oi, ô, nós colamos um adesivo aqui, né? É, quebraram o vidro, tem que colar outro. Ah lá, quebraram o vidro e eu falou, vou ter que colar outro. E ali a bica, né, ô? Depois a gente vai lá filmar. É a la anta lá, top. Parece que tá descendo a Serra da Macaca. Meu, não, é realmente, realmente, eu não sei qual que tá melhor, hein, cara. Aqui chamou cabeça da anta, porque essa região aqui, é, a anta é nativa, né? E essa, deixaram branca aqui porque tem a anta albina, que é branca. Anta albina. Então aí, gente, ó, e eu tô dizendo que a região aqui é chamada cabeça da anta porque tem muita anta aqui. Realmente tem umas antas que a gente vê na estrada aí, né, Iô? Em específico tem a anta albina aqui. Aqui, opa. Que legal ali. Nossa, olha que legal lá. Não tinha visto aí não, Iô. Puta, que legal, cara. Puta, que top, velho. E a noite fica tudo acesa, aqui fica verde. Ah, é? Ah, nós vamos ver, né? Bom, a gente vai passar a noite aqui. E é isso. Que top, olha aí. E aí, vamos colar o adesivo aí ou não vamos? Olha que show. Bom, o tempinho está nublado, mas não se engane, está muito quente. Já está bem abafado, 9h50 da manhã. É, eu lembrei de uma pergunta. O inscrito me perguntou quais são os equipamentos que eu uso para filmar. É, olha só, eu uso GoPro, tá? Eu uso uma Hero 7, duas Hero 7. É, e ele também perguntou qual é o melhor equipamento para começar. Bom, esse daí eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. O Ed, ele fez um vídeo sobre isso. Ele usa, esqueci o nome da câmera, SJ. Agora eu não sei se é a 6, se é a 7, qual é a SJ que ele usa. Mas é uma câmera com um custo-benefício muito bom. E para quem está começando, é, ele recomenda. Eu usei pouco tempo essas câmeras, tá? Mas também não gravava, não fazia vídeo. E ele recomenda, eu vou deixar na descrição aqui. Gente, ó. Ó, aí, Ed. Posso pôr? Não, de forma alguma. Gente, esse aqui é o proprietário da Kombi, ó. Encontramos ele lá atrás, né? Vamos pôr lá, se me permite. Lá em Juquiá. Vamos ver ali no vidro, ó. Aqui? É. Só que tá meio sujo, tem que passar o pano. Cadê o pano lá? Pera aí que ela pega lá. Pega o pano lá.
beleza? Então vocês saíram pra fazer um passeio. É, um passeio. Eu tô vindo mais pra cá direto. Fazer história, é, né? A gente vem direto também pra cá. Porque aqui em Ribeirão Grande, que perto de Capão do Neto. Legal. Que perto. É grande ou pequeno? É pequenininho aqui, ó. Não, tá. Pega. Opa! E aí? Legal. Cadê a sua aba? Conhece? Maracela Serra? Eu sou de Itu, cara. Ah, não, cara, não, não, não sabe. Todo lado. Conhece a região inteira lá, então. Vou mais um aqui, tá? Conhece tudo lá. Ah, não, que legal, bom. Encontrei vocês lá na rodovia. Pois é, nós passamos dentro de Piá, né? Olha, eu vou tirar uma. Ui, que legal, vou pôr no meu lado. Bem, olha só, o Iô, ele sempre vem pra cá no outro final de semana. Ele veio com a família e levou uma toalha, por engano. Então a gente veio devolver a toalha. E ó, pousada Iguape, ó. Então quer dizer que ele levou sua toalha para dar um passeio em São Paulo. Bom, essa é a proprietária. Perdão, seu nome? Dona Cristina. Dona Ana Cristina, ó, pousada dela. Só não vale levar a toalha, gente. O Iô levou a toalha dela embora. Aqui é o café, dona? É. É, né? Cafezinho da manhã, uma pousadinha bem legal aqui, ó, no centro. Que show. Oi, mas foi tudo isso aqui de toalha que você levou? Rapaz! Aí, ó, ele levou tudo isso de toalha embora, gente. O que vocês acham? Isso mesmo. Hein, ó, foi tudo aquilo lá que você levou? Ó, o cara levou um monte de toalha embora, que coisa feia. E aqui, uma piscina, olha que legal. Tem uma churrasqueira? Olha, descendo aqui? Aqui, dentro dessa casa, aqui. Ah, sim, aqui, ah, que legal. Pronto aí, ó. Que show, gente. Maravilha, pronto, registrado, hein? Bom, gente, é o seguinte, almoçamos aqui, ó, pizzaria Marmei. É, o Iô tava explicando que as paredes aqui, isso aqui é... Aqui dá pra ver legal. Vamos lá, ó. Não sei se vai dar pra focar, que eu tô com o celular. É, aqui é pedaço de conchinha, que eles faziam na época do Brasil Império, ó. Olha aí, gente, ó. Do sambaqui, que nós vamos passar lá hoje, ó. Com óleo de baleia. Com óleo de baleia. Aí sustentava as pedras. É. Ó. Lá dentro do restaurante dá pra ver certinho, porém tem muita gente lá. Eu não vou sacar o celular pra... Aqui, ó. A pedra. E não pode derrubar, né, Iô, isso não. Aqui, né? A liga, ó. Tá vendo ali, ó? A liga entre a pedra é uma massa que é feita com essa massa de concha e o óleo de baleia. Top, ó. Lembra, algumas vieirinhas lembra Paraty, né? É, mas aqui dá pra ver, ó, certinho, as conchinhas. Olha lá, os pedacinhos, ó. Ó, gente, é que no, no celular, acho que não vai sair na filmagem. Tem umas fotos aí, nós vamos assim. Filmando, isso aqui parece a igreja. Tá muito top, velho. Bem, almoço realizado com sucesso. O Iô está trazendo agora a gente aqui no Morro do Espia. Espia aí, gente, como é que é isso aqui? Ui, ui, ui. Morro do Espia. Ali você enxerga o valo, ó. Tá vendo ali, ó? É. Ali, ó. Sim. Tá vendo o rio que vem ali? Sim. É o rio lá de cima. Ele dava essa volta, eles tinham que dar essa volta. Pra encurtar, fizeram um canal de 4 metros. Caraca, né? Só que esse canal deu errado, porque começou a vir muita areia, começou a soriar com terra. Aí falhou a cidade, ó. Ali era o porto, ó. Ali embaixo, ali era o porto. Gente, o Iô tá contando a história aqui, ó. O que que afundou a cidade? Conta aí, ó. Breve resumo. Aqui era uma cidade da época do Império, que era muito importante, se destacava por conta da produção do arroz e também por conta da... Aqui foi a primeira casa de fundição de ouro que teve.
no Brasil foi aqui. As pessoas se confundem achando que é Ouro Preto, mas não. A primeira casa de fundição de ouro que teve no Brasil foi aqui. Então aqui nessa margem aqui é onde era o porto de Iguape. Então vinha barco aqui, barco grande, barco a vapor. E aí eles tentaram de alguma maneira fazer um canal para facilitar o escoamento da produção de arroz. Só que aí a força do menor, a teoria da força do menor esforço, a gravidade começou a trazer aqui, ó, começou a empurrar e abrir. Então todo esse material que está aqui, ó, caraca, ele veio lá de cima e depositou tudo aqui. Aí assoreou, daí não tinha mais como usar o porto, os barcos não podiam mais atracar. Faliu a cidade. É, nesse momento sim. E aqui é o Morro do Espia. Morro do Espia. É, Morro do Espia. Então, os portugueses ficavam aqui espiando. Vigiando. Ficava espiando, né, Iô? Bom, vamos lá na Praia do Leste. 5 km pra frente, é, a gente sairia na balsa. E aí a gente ia lá pra área de proteção ambiental, que é a Jureia, que é conhecida e tal. Aqui, essa praia, só é o nome, porque ela não existe mais. Aqui é o que os especialistas dizem que vai ocorrer com várias cidades do litoral brasileiro e do mundo daqui a algum pouco tempo, quando o nível do mar aumentar. Então aqui vai ser a imagem de destruição agora. Bora lá, vamos lá ver. Não tem mais praia. Praia do Leste que não tem mais praia, povo. Vamos lá ver. Opa! Bom, moto e praia não combina, né? Então, chegar em São Paulo é aquele banho e lubrificar. Opa! Opa, opa! Então, vamos na manhã do gato aqui. Senão a gente vai filmar um vídeo cacetada. Gente, tô sem luva, tô sem jaqueta. A gente almoçou, mas tá muito quente, muito. E se eu colocar a jaqueta aqui, é colocar e passar mal. Como a gente tá, ó, os passeios é bem curtinho, uns dos outros, eu optei por não pôr as proteções. Mas tá errado, né, tio Bernardo?